Olá, amigos do canal, muito bem-vindos. Meu nome é Luiz e hoje nós temos aqui caixas da Sony. Nós já tivemos esse modelo aqui, né? Mais um par, e elas estão muito conservadas, muito bonitas. Vocês vão ver junto comigo. É a SS3550AV da Sony, né? Vocês vão ver umas caixas que tocam muito bem, um grave muito gostoso. Vamos dar uma olhada já nessa aqui também, ó. A gente pode passar as dimensões, o pessoal sempre pede pra gente aí para ter uma ideia. Então vamos lá, largura 30, vamos ver a profundidade varia em cima e embaixo, tá, gente? Então em cima ela tem 28, mas embaixo ela vai ter 38, tá? Então, porque ela tem uma barriguinha lá embaixo, vocês vão ver a hora que eu virar. Por isso que dá essa diferença. Então a profundidade varia. A altura 70 e quase 3 centímetros de altura. Então essas são as caixas que a gente vai apresentar hoje aqui da Sony. SS3550AV. Vocês vão ver que tocam muito bem. Visto aqui a parte traseira, vou fazer as conexões e virar. E a gente já volta para testar essas caixas da Sony. Virei as caixas, amigos. Olha aí, ó. SSB3550AV. Né? Caixas estão em muito bom estado. Eu abri aí, né? Eu falo para vocês, quando dá para abrir, quando a tampa sai, a gente mostra internamente também. Tem caixa que vem ali selada, colada, então não dá para mostrar. A gente tem aqui falante de 8 polegadas, né? Tem aqui o médio e o tweeter, né? Ainda com um pouquinho de pó. Né, ainda por cima. Ah, tem telas, né? Eu vou mostrar para vocês. Com os pininhos aí, né? Telas aí, né? Ah, o tecido tem algumas farpas aqui, ó. Né, mas ela fica assim, ó. Né, eu vou deixar aqui só para vocês fazerem uma ideia, né? Mas eu vou manter aberto para a gente ver os falantes aí trabalhando. Eu acho que isso vocês querem também. Vou mostrar outra aqui, ó. Mesma coisa. Né? Deixa eu abrir aqui para ver as laterais também. Muito bom estado. Mesma coisa, os falantes, né? Bem bacaninha. Tela também, né? Ambas com o Sony aqui. Também tem uns esfarpados aqui nas telas, né? A gente olhando assim de longe, passa, né? Mas de pertinho não. Aí, ó, ela fica assim também, tá? Eu não vou travar também, para que vocês possam ver elas em funcionamento. Nós vamos fazer um vídeo hoje com esse CDC725 Magnavox, né? O CD já tá engatilhado aí. Nós vamos utilizar aqui Polivox PR4150. Quem questionou do CLDS104, ele tá aqui embaixo. Tá em descanso, em repouso, né? Nós vamos fazer vídeo do Magnavox logo, né? Então ele tá em repouso aí, né? O toca-disco não vai acionar hoje, né? E a outra caixa aqui, SSB3550, né? Vai fazer o par. Vamos colocar para tocar então? Aqui, ó. Vocês vão ver um som gostoso, hein? Bem cheio, muito legal. We'll be right back.
aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Gostou? Aquele joinha bacana aí pra gente. Comente também aí, fala o que, que você achou. A gente que tá curtindo sempre som desse gênero aí, né? Você vai falando aí se tá gostando, se não tá, né? Se você já teve, conhece, qual a sua experiência com esse tipo de caixa. E você pode se inscrever, você pode compartilhar, você pode comentar também. Eu vou ficar por aqui, um grande abraço a todos. Até o nosso próximo vídeo aí, se Deus quiser. Até lá! Thank you.